Boa noite. O usuário do transporte coletivo da capital pode preparar o bolso. De acordo com o contrato, novembro é o mês em que as empresas apresentam planilhas que podem pedir o reajuste. O último aumento na passagem do coletivo foi no ano de 2007. O movimento dos sindicalistas realizado ontem no terminal urbano acendeu uma nova discussão: o reajuste da tarifa dos coletivos. Nos últimos meses, se viu muita propaganda dos empresários anunciando nova frota e serviços. Para os sindicalistas, é só uma forma de preparar o usuário para o reajuste, que deve elevar a tarifa para mais de R$ 2. Pelo contrato assinado com a prefeitura, as empresas podem pedir o reajuste no mês de novembro, quando é apresentada uma planilha para a RBTrans e o Conselho de Transportes. Depois, o prefeito bate o martelo se repassa ou não o reajuste solicitado. As empresas não podem justificar o aumento informando que melhoraram a frota. É que havia um acordo com a prefeitura de se colocar 65 novos ônibus, mas apenas 35 estão rodando. Um claro sinal de que quebraram um contrato. Os novos coletivos já deveriam estar rodando há 90 dias. Mas como no transporte coletivo os empresários fazem o que querem, desrespeitar a regra é um processo natural. O diretor da RBTrans, Ricardo Torres, disse que por enquanto as empresas não enviaram a planilha com o pedido de reajuste e que podem justificar o aumento se levar em consideração que o último reajuste, passando para R$ 1,90, foi em 2007. Nesse período, as empresas estão gastando mais com a manutenção dos ônibus e com o pagamento dos trabalhadores. Se as empresas entenderem que há a necessidade de reajuste por algum motivo técnico, tipo aumento de combustível ou qualquer outro que eles julgarem necessário, eles o fazem em novembro. Agora, estamos no mês de outubro, portanto, não houve nenhuma manifestação nesse sentido. A discussão foi lançada. Sindicalistas e o movimento estudantil prometem manifestações na próxima semana, já prevendo que a prefeitura vai conceder o reajuste das tarifas.